Govelândia é um município brasileiro do interior do estado de Goiás, região centro-oeste do país. Localizado na mesorregião do sul goiano e na microrregião de Quirinópolis. Sua fundação foi em 1989, comemorando seus 35 anos de emancipação política administrativa neste dia 1º de junho de 2024. Quem nasce em Govelândia, Goiás, é chamado de govelandense. Sua população em 2020 era de 5.988 habitantes. Em meados de julho de 1950, o pioneiro senhor João de Oliveira Gouveia, mineiro de Ituiutaba, chega juntamente com sua família para fixar residência em terras adquiridas às margens do córrego da Vertente Grande, dando início a um progressivo ciclo de povoamento da região. As famílias continuavam chegando e se instalando às margens do rio Paranaíba, surgindo a necessidade de se montar uma pequena balsa para facilitar a travessia de Goiás para Minas Gerais. Em pouco tempo, formou-se um povoado que recebeu o nome de Porto Novo e, mais tarde, passou a se chamar Govelândia. Em 1952, chega à região outro importante personagem da história de Govelândia, Sr. Antônio Franco Barbosa, que, juntamente com outros pioneiros, fundaram a Navegação Minas-Goiás S.A., a fim de facilitar o intercâmbio comercial entre os municípios dos dois estados. Govelândia, Goiás. Uma cidade linda que vai se desenvolvendo a cada ano que passa, nós do Estúdio M Produções de Ipiaçu, Minas Gerais, parabenizamos Govelândia pelos seus 35 anos de progresso.